Beleza, meus amigos? Dá uma olhadinha o que tá acontecendo aqui, galera. A gente tá podando, minha esposa tá lá podando, ó, e a gente tá aqui ralando. Aí me deparei com esse café aqui, tudo sem empanhar, meus amigos, olha só. Mas desde já eu agradeço a todos que tá inscrito. Quem não tá inscrito aí, se inscreve, ativa o sininho das notificações, ativa aí, entendeu? Pra receber vídeo como esse todo dia. Tudo sobre café. Mas vamos lá, vou falar pra vocês a situação que se encontra, quer ver? Ó, apanhado, apanhado, tudo apanhado pra cima, tá vendo? Olha só, eu não compreendo como é que a pessoa vem apanhar café, entendeu? Faz isso, olha só. Aí agora a gente vai ter que jogar tudo no chão. Vamos acabar com a produção, né? Olha aí. Ó. Vê se tem condição um objeto desse. Como? Tá vendo? Aí até aqui, ó. Até aqui. A pessoa sai lá de Minas Gerais, né? Igual tem gente que tinha fotônio e vem apanhar café aqui. É pouco, não, é muito. Faz isso. Não entendo por que fizeram isso. Aí a gente faz isso, ó. Olha aí. Corta e joga fora. Porque para nós que trabalham produção, não compensa ficar desriçando isso aqui, não tem? Compensa. É prejuízo aí, ó. O patrão muito mais ainda. Então, olha essa situação que se encontra, ó. Esse aqui é o P1, tá vendo? É o P1. LB1. Tá vendo? Olha lá, ó. LB1. Por quê? Porque aqui o cara não escolhe a carreira. Dá uma dica aí, tá? Se você quer plantar café, tem uma dica também legal aí, ó. Sem querer, vou fazer um vídeo mostrando, achei uma dica. Você que quer plantar café, mistura os clones. Olha aí, ó. Faz o gás jogado fora, tá vendo? Cortado. Mistura. Tá vendo aqui, ó? O LB1, né? Que é um fenômeno de café. Olha o tamanho das vergantas, não se fala verganta. Ó. Pera aí, vamos começar de novo? Ó, olha só. Hã? Acaba mais não, né? Pois é. E mistura com P1, verdinho, mistura tudo. O que que acontece? A pessoa não vai escolher a carreira lá. Não tem, ele não vai ter o escolher que a carreira. Claro que se a gente for para ele, vai querer sempre o LB1. Então vai ter misturar trabalho por igual. É válido isso aí, tá, galera? A não ser se você for fazer bruto, fazer estaquinha aí, conseguindo selecionar. Mas então, aí fica agora aí que a indignação. Se você paga uma pessoa para tomar conta, ele tem que dar conta. É assim que funciona. Quem pega o barco para navegar, o capitão, ele tem que dar conta. Aí. Isso aqui provavelmente, vamos contar junto? Vamos ver lá, ó. Um galho, dois galhos, três galhos. Com esse no chão, 4, 5. Vamos lá, hein? Com esse aqui na minha mão, ó. 6 galhos, tá vendo? Nossa, perturbante, ó. Com esse aqui no chão, 7. Com esse aqui, 8, né? Pra vocês terem ideia, ó. Com esse, 9. E com esse, 10. Aí tem mais 2 aqui no chão. 12 galhos. Aí vocês fazem o seguinte aí. Vamos botar aí uma média de 8 litros cada um? Bora? 8 litros? Tá bom, vamos botar 5. Aí, são 60 litros de café. Mas eu acredito que o LB1 lá dá seus 15 litros, né? E mais interessante, olha só, galera. O cara veio apanhou aqui pra baixo e não apanhou pra cima. Ah, mas você tá mostrando, você largou a carreira pra trás. Não, que eu tô podando. Olha, ó. Podando. Pra trás, vendo? Tô podando, né? Às vezes é poda. Aqui, ó, e sem falar nessas varetaiadas que largam. Olha lá, minha esposa lá fora podando, ela não gosta de parecer, mas eu tô filmando ela assim mesmo. Hoje eu vou dormir no sofá, não vai ter jeito, né? Porque ela não parece, não, é abençoada. Que trabalha, família que trabalha unida, vence unida, é assim que tem que ser. Tá vendo? Olha lá pra vocês verem, ó. Cara, quando vocês botam uma pessoa pra ir café, você que é o proprietário, dá uma olhadinha no mês de nada assim, olha como é que tá. Ó. Se você paga um carregado, briga ele lá, olhar. Isso aí é prejuízo. Isso aqui não é sacanagem, não. Vai dar um saco de café. Eu vou ligar pro gerente, vou falar com ele como é que tá aqui, pra ele mandar um apanhador vir cá, um funcionário com a peneira e apanhar. E eu vou fazer alguma outra, comprar o vídeo, se ele aceitar. Eu vou mostrar pra vocês. Mas desde já agradeço a todos que tá inscrito. E teve um rapaz, que eu não esqueci o nome dele agora, me perguntando sobre como é que faz pra comprar o LB1, o parceiro. Já em breve, estarei fazendo vídeo, alguns viveiros de café. E se a pessoa autorizar, vou falar o nome do viverista e vou deixar o número aqui. Vai ficar tudo no link, aí vocês podem ligar para as pessoas. Beleza? Um abraço para todos e ficam todos com Deus. Mais um dia com branqueária na lavoura. Ah, galera, só lembrando vocês que eu também tenho um canal de comédia, tá? Comédia Vazando na Branqueária 2. É o famoso branqueária aqui. É comédia Vazando na Branqueária 2. Aí, já despedi de vocês mostrando a imagem lá. Mais bonito café do que eu, né? Entendeu? Eu tenho um canal de comédia lá.
tinha um outro, né? Eu tive um problema monetizado. Tô com outro novo lá agora, lá começando também. Tem uns 200 e poucos vídeos. Comédia Vazana Branqueária 2. Se inscreve lá. Vamos aí, não. Esse brotinho aqui, galera, ó. Não serve não, tá? Aproveitar embalo, ó. Se aqui tu largar pra trás, não adianta largar esses brotos agora não, ó. Não adianta, que esse broto aqui não vale nada, tá? Isso aqui vira tudo famoso chupão. Entendeu? Mas muito obrigado a vocês todos que está inscrito. E se puder nos ajudar, pegue a pessoa para se inscrever nesse canal. Vocês vão ter muita novidade aqui, eu garanto. Eu estou prometendo, eu vou cumprir. Eu vou mostrar uns 4 tipos de corno que vocês nunca viram novos no mercado que nós temos aqui em Marilândia. Breve vocês vão ver eles ali. Estou esperando chegar uns 200 inscritos, né? Olha aí, faz dó, não faz, né, galera? LB1. Ai, vou contar quantas rosetas isso aqui abandonaram. Uma, duas, uma comigo, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17 rosetas. Mas olha aí. Isso aqui dá um litro, filho. Não vem falar que essa roseta aqui não dá um litro, não. Essa vareta, ó, porque dá. Aí teve um rapaz que me perguntou se o café só dá no galho, se dá na vareta ou se dá no galho. Olha aí, ó, a resposta pra você. Alguns clones dá no galho. Alguns. Deixa eu ver se esse pelo dá no galho, ó. Não dá, tá vendo? Mas eu vou achar um clone que dá no galho. Se eu não me engano, é o 176. Isso aqui dá muito pouco, tá vendo? Ó, tá vendo? Isso dá em cima, ó. Não dá. Normalmente é só as varetas que comanda. Dá uns carocinhos pingados, igual você possa ver aí, ó. Tá vendo? Lá em cima. Mas, ó, é show, né, gente? Eu sou apaixonado por esse café. Que varetaço! Ihu! Obrigado a todos aí. Ficam todos com Deus.